E aí, gurizada do YouTube, hoje eu vou mostrar pra vocês meu Peterbilt 379. Esse aqui foi o meu amigo Neri Santos conseguiu pra mim. Ele tem televisão, micro-ondas, geladeira, uma cama, com uma por fora. E vou dar uma voltinha. Então tá, gurizada do YouTube, e até o próximo vídeo.